Caraca, isso ficou tão colorido, tão bonitinho! Nem parece que foi feito por mim! E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é com ela e sejam bem-vindos a mais um vídeo! E no vídeo de hoje eu tô aqui pra testar algumas coisas com vocês, então já deixa o seu like se você gosta desse estilo de vídeo, que aí eu vou ficar sabendo se vocês gostam e eu posso trazer mais, fechou? E se inscreva no canal, bora bater a meta de 2 milhões de inscritos! Aproveita, ativa o sininho e corre lá no canal meu e do Razor Novo! A gente tá morando junto e postando alguns vlogs lá, então corre ver! É o primeiro link da descrição! E é o seguinte, galera, eu entrei lá no TikTok e procurei alguns hacks que a galera posta do Minecraft e eu achei muito legal, inclusive eu quero muito testar pra ver se todos funcionam! Então eu separei alguns aqui pra vocês, pra testar junto com vocês. E eu espero que dê certo, porque eu separei e foi muito difícil pra separar, porque tinha muito, tá? Então, bora lá! Eu vou começar testando o primeiro, é claro, que o primeiro eu vou mostrar pra vocês primeiro, olha só. Ele foi ali, ele foi tentar quebrar uma bedrock com uma picareta. E pra quem não sabe, não tem como tu quebrar uma bedrock com uma picareta, né? Então ele testou um negócio gigantesco ali, olha só. Olha só, foi colocando, colocou mais coisa, mais coisa, mais coisa. E aí, a TNT foi acionada e BUM! Meu Deus, ele conseguiu soltar a bedrock. E eu quero ver se isso dá certo. Bora começar a fazer aqui. Vamos lá, ele botou a bedrock. Vou fazer meio longe dali, né? Ele botou a bedrock primeiro. Logo em seguida, ele colocou duas bobizidinhas aqui. Colocou um desse daqui, opa, assim, virado pra cima. E aí, colocou uma redstone aqui e uma outra obsidian aqui e isso aqui, aqui. Boa! Agora, ele fez o seguinte, ele botou a TNT ali correndo, abaixou isso aqui, ergueu... Ah, deixa eu fazer o teste primeiro pra ver se vai dar certo. Agora sim, vamos ver se vai dar certo! Ah, qual é? Me trollou, hein? Não deu certo! Só pra ter certeza que deu errado mesmo, vamos fazer de novo isso daqui pra ver se vai dar errado mesmo, né? Pra gente ter certeza. Então vamos lá, ele colocou isso aqui, aqui, aí ele colocou isso aqui, e depois botou isso aqui, aqui. Oh, meu Deus do céu. Aqui, beleza. Agora, vamos tirar todas essas coisas aqui, agora a gente vamos testar, fechar. Beleza, né? Beleza, coelhita, beleza. Aí, agora sim. A gente fecha assim, bota a TNT e... Ah, não deu certo mesmo, me trollou. É, me trollou, caí na trollagem. Ô, beleza, eita, vamos quebrar isso aqui e bora pro próximo TikTok, pro próximo hack, vamos ver. O primeiro já foi, agora é o próximo, esse aqui, ó. Esse aqui, ele fez meio que uma passagem embaixo da água, olha só. Ele tirou todos os blocos, botou a esponja, botou um foguinho, depois tirou com água e... E aí pronto, olha só. Ele tirou tudo e tcharam, ficou uma passagem, ele não ficou água. Então eu quero testar isso, vamos lá, ó, é 3x3, né? Aí a gente tira o de baixo também. Opa, tirei demais. Aí, opa, beleza. Agora a gente coloca todas essas esponjas. Coloca isso aqui. Acende tudo, bota fogo em tudo. Depois bota água. Ué. Ué. Gente, eu acredito que eu fui trollar de novo. Aí, deu. Acho que tinha que apagar tudo então, né? Ok, então vamos deixar toda a água infinita. E aí, a gente tira isso daqui. Gente, acho que não deu certo, não. Deu! Não, não deu. Eu ainda tô embaixo da água, né? Ué, não sei. Mas sei lá, não tá normal. Vamos ver aqui se a gente... Se fosse uma água, tipo, normal. Quebrar aqui, olha. Três. Vamos ver se deu certo. Quero saber agora. Ó, opa. Se fosse assim... Vamos ver como seria. Ó, eu acho que eu fui trollada de novo, gente. Acho que eu fui trollada. É, eu fui trollada, entendeu? Eu fui trollada, tudo bem. Mais um TikTok que vai me... As galera gosta de trollar, né? Então vamos pro próximo. Esse aqui é ainda mais legal. Ele quebrou 9 blocos, botou, né?
Isso aqui, slime em volta, botou um comando de bloco embaixo, no meio, quer dizer, foi e brum. E ele pulou muito alto. Então, vamos testar isso aqui também. Vou fazer logo aqui, então, ó. É 3x3, então. Aí, ele botou isso aqui em volta, colocou um comando de bloco no meio, botou este código aqui, aqui, olha. Ih, tem que botar o player, será? Tá, aqui já tá falando que deu errado, eu não sei o porquê, mas eu vou deixar tudo como tava. Aí ele colocou isso aqui, opa, colocou isso aqui e pulou aqui. E não deu certo, eu fui trollada de novo, gente. Ou eu fiz errado, sei lá, mas eu copiei igualzinho. Ué, por quê? Ai, meu Deus do céu, eu não sei por que que deu errado. Mas deu errado, entendeu? Não sei se eu fui trollada ou se eu fiz algo errado, mas deu errado. Vamos pro próximo, então, que é este daqui. Esse aqui foi muito irado e eu quero ver se é real. Olha só. Ele colocou o vidro em volta, botou uma cama, botou um villager e aí colocou lava. O villager deitou, cara, pra se defender da lava. Sei lá o porquê, mas enfim. Aí ele foi colocando zumbi só pra ter certeza e o zumbi foi morrendo todinho. Então, vamos lá. É o seguinte. Ó, vou testar aqui desse lado. Aqui, ó, a gente faz assim, né? Tem que ter dois, então. Aí a gente vai subindo. E eu percebi também que tá à noite no mapa dele. Então, eu vou deixar a noite também no nosso pra ter certeza que vai funcionar, né? Aí ele colocou a cama aqui, né? O villager aqui. Deixa eu botar barra time set 20 mil. Ah, ele deitou. Uou, ele já deita, então, quando tá à noite. Aí botou lava, a lava não chegou no villager. Uau, que legal. Tá, aí ele botou um montão de zumbi. E o zumbi... Gente, deu errado. O villager morreu. O villager morreu, gente. Será que os TikToks estão todos dando errado? Eu que tô fazendo errado? Não sei. Mas eu vou tirar essa lava aí agora. E vou testar de novo. Peraí. Deixa essa leva sair. Eu vou colocar o aldeão aqui. E aí, eu vou botar lava. Gente, tá dando errado. Gente, não tá dando certo, não. Não sei por quê. Vamos pro próximo, vai. Que esse aqui também não deu certo. De novo, que se ia dar. Não. Tá, o próximo é esse daqui, que também parece ser muito legal. Olha só, ele tem vários ovos de... Do dragão do End, né? Dragão do fim. E aí o dragão foi pra frente, gente. Olha só. Vamos lá, vamos testar. Eu vou botar... Ele colocou o negócio assim de lado, né? Aí colocou isso aqui. Aí colocou isso aqui. Aí nisso aqui ele colocou isso aqui. E foi colocando vários em cima. Vamos ver se vai dar certo. Acho que assim tá bom, né? Agora, ele só fez o seguinte. Ele veio aqui do lado, quebrou o primeiro ovinho. Uou! Ok, depois ele ativou aqui. Gente, não deu certo não, gente. Não deu certo. Não. Ai, é, esqueci que não podia clicar. Tá, mas vamos lá. Eu vou tentar de novo. Ele quebrou o primeiro, novamente, foi caindo tudo, tudo, tudo. Ok, vamos deixar ele chegar um pouquinho mais perto assim, aí a gente aperta. Bom, galera, já vimos aí, né, que não tá dando certo, não sei porquê. Eu odeio esses TikToks, nossa, tô sendo trollada por todo mundo, que é isso, hein? Eu, hein? Tá, vou deixar os... Mano, nenhum até agora deu certo. Eu não sei se é pela versão, gente, eu tô na versão 1.15 do Minecraft. O próximo é esse daqui, olha. Eu também achei muito legal, que é pra quem joga muito assim sem mods e precisa de uma cadeirinha. Olha só o que ele fez. Ele botou um portal, olha só como ele fez. Olha, ele colocou as coisas ali, botou... E tcharam! Olha só, gente! Agora ele pode ficar sentado. Então, vamos lá. Deixa eu deixar bonitinho também, igual ele fez, né? Vou deixar aqui bonitinho, assim, ó. Botar quartzo. Aqui, olha que bonito. Aí, aqui no meio, ele colocou isso daqui, né? O bloco. Colocou isso daqui com isso daqui. Aí, colocou o carrinho. E depois, ele quebrou esse daqui, colocou a cadeirinha assim, olha.
Colocou a cadeirinha assim. Depois o bloco de gemstone aqui. E esse... Opa, eu esqueci. Eu esqueci, gente. Eu esqueci de pegar o negócio. Pegar isso aqui. Ok. Aí ele pegou esse daqui e colocou aqui. Ah, é. Pera. Eu esqueci. Eu esqueci de um detalhe que talvez seja mais importante. Que é quebrar isso daqui, né, gente? Ah, talvez, assim. Talvez seja mais importante. Mas só talvez. Mais coisa boba. Ok. Quebrei aqui. Aí ele quebrou esse bloco de grama primeiro. E depois sim, ele colocou este bloco aqui. E tcharam! Pelo menos que deu... Ah, pelo menos um! Que deu certo. Eu só não consigo dar F5 pra mostrar pra vocês. Mas dá pra ver que deu certo, não é? Deu certo, né, gente? Ai. É, dentro do possível deu certo, né? Certo, certo também não deu, né? Não deu, não deu. É triste a vida, viu? Ó, ó. Certo, certo não deu, né? Mas deu certo. Importante é isso. Agora vamos pro próximo. Pegar isso aqui. Oh, esse daqui é muito legal também. Olha só o que essa pessoa fez. Ela entrou dentro de uma caverna, de um buraco. Aí colocou meio blocos em cima. Colocou um porquinho. Botou a cela no porquinho. E montou no porquinho. E aí deu pra ver tudo. Muito legal! Agora, vamos testar. Vamos lá, então. Eu vou descer mais pra baixo. Porque não tem como descer pra cima, né, Coisa Games? É, vou descer aqui, olha. Acho que nessa distância já tá bom, né? Então, vamos lá. Agora ele quebrou três. É, assim, 3x3 de novo. Tudo 3x3 negócio, né? Vamos colocar isso daqui. Opa, esqueci das tochinhas. Ok. Aí, agora coloca os meios blocos aqui. O porquinho, a cela no porquinho e a gente monta. Uou! Olha só! Que legal, gente! Nossa, eu consigo ver tudo por baixo! Que legal! Eu adorei! Pelo menos um que deu certo. Dessa vez deu certo mesmo. Adorei, cara! Ok, esse deu certo. Vamos ver se tem algum outro último. Vamos ver se o último vai dar certo, né? Será que vai? Meu Deus, por favor, né? Por favor, pra gente não passar vergonha, né? Aqui, ó. Vamos lá. Esse último, ele fez meio que uma coisa muito irada. Olha só, ele botou os blocos ali. Aí colocou os repetidor, colocou as redstone, os carrinhos. Quebrou todos os negócios do carrinho. Como é? O trilho, né, do carrinho. Esqueci o nome dele. E aí, depois, olha só o que ele fez, gente. Vai, vai, bolsa. Quebrou trilho. Trilho por trilho, quebrou tudo. Aí colocou a alavanca. E vocês viram como ficou? O carrinho ficou pulando. Eu quero muito testar isso. Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, eu vou colocar 8. Tá bom já. É, eu vou tirar você daqui, né? Ah, ele colocou esses blocos aqui. Assim, olha. Ok, depois colocou isso daqui. Ó. Depois colocou os carrinhos. Assim. Aí tem que ir quebrando todos esses negocinhos aqui, ó, que fica. Ele botou os repetidores aqui, né? Assim, tudo bem cruzadinho, bem bonitinho. Foi colocando as redstone assim. Ok, ok. E no último, ele puxou assim. E colocou a alavanca. Que legal! Esse também deu certo! Que legal! Olha só! Nossa, achei muito massa! Uou! E o que acontece se eu apertar assim? Pera. Apertar e correr. Não deu tempo. Não deu tempo. Aperta e corre! Não, não dá tempo! pera. Será que eu não consigo? Qual é? Pera. Descer primeiro, talvez dê. Aí. Uhul! Que legal! Nossa, muito massa! Mas, enfim, pessoal, esse foi o vídeo testando hacks do TikTok. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de avaliar com gostei, porque é muito importante pra mim. E é isso. Um beijo, um cheiro e eu fui. Tchau! Beijito, beijito, beijito. Brim, brim, brim.